Fala aí, pessoal, aqui quem fala é o Rodrigo e vamos para Ceará e Sampaio Correia. É a fase quarta de final da Copa do Nordeste 2021. É mata, é jogo único, se empatar é decisão nos pênaltis, vale vaga na semifinal. E vamos com a equipe do Ceará, que na primeira fase terminou como primeiro colocado no grupo A com 16 pontos, 8 jogos, 4 vitórias e 4 empates. Encarando a equipe do Sampaio Correia, que foi o quarto colocado do grupo A com 11 pontos. Sampaio Correia, que em 8 jogos teve 2 vitórias, 5 empates e 1 derrota. É isso aí, galera. É quase os campeões recentes da Copa do Nordeste. O Ceará é o atual campeão. Sampaio venceu em 2018 e vale vaga na semifinal. Vai jogar, se promete. Eu quero saber a sua opinião. Quem avança? Por aqui, Ceará, o Sampaio Correia e o Ceará já saiu jogando. E eu peço a todos, por favor, que deixem seu like aqui no vídeo, ajudar na divulgação para que os vídeos da Copa do Nordeste continuem firme e fortes aqui no canal. Lembrando que teremos todos os jogos das quartas de final por aqui. Bruno Pacheco toca para Steve Mendonça, jogada pela esquerda, bela devolução, muita sequência, fica bem por ali a cobertura do Sampaio Correia. O Ceará já parte para cima. O Wino Oliveira pisa na bola. Dá um tapa lá na direita para Gabriel Dias. Vem procurando espaço o Ceará. Domina Saulo Mineiro. Segura. Tenta jogar daqui pela direita. Não consegue a sequência. O Wino Oliveira devolve para Gabriel Dias. Vem trabalhando a equipe do Ceará. Vina pediu pela meia. Belo lance. Ajeitou para Kleber. A devolução dentro da área. Faz o corte. Essa bola sobra aqui para Joanderson. E pisa na bola, devolve para Marlon. Vem procurando espaço. Paulo Sérgio faz o lançamento. Essa bola vai sobrar por aqui. Vem trabalhando a equipe do Ceará. Charles, Vina. Toca para o zagueirão Messias. E o zagueirão trabalhando aqui pela direita. O Ceará parte para cima. Vina, ele protege, segura, tenta o giro em cima da marcação. Melhor para a equipe do Sampaio Correa. Tá fechadinho ali na entrada da grande área. Olha o perigo, Kleber segurou, dominou, tocou para Steve Mendonça. Ele domina, limpa bem a marcação, tem Kleber dentro da área, olha o gol, passa! Que chance foi essa, quase o gol do Ceará. Um belo cruzamento do Steve Mendonça, por pouco não sai o primeiro gol do Vozão. É, o Sampaio tá ligado. É, meus amigos, é jogo único. Tivemos aí, acompanhamos a segunda fase da Copa do Brasil. Muitos jogos decididos nos pênaltis, até decisão polêmica, como foi o jogo entre América e Ferroviário. E na Copa do Nordeste vai ser do mesmo jeito. Olha o Vina pressionando. Corta a zaga. Tenta dar sequência. Tenta pressionar. Aí a marcação do Sampaio chegou um pouquinho mais forte. Pinto primeiro cartão amarelo. Cartão amarelo para a equipe do Sampaio. Vina. Para Gabriel Dias, segura, vem avançando, pode ser um grande lance. Tocou na meia, belo tapa. Tenta acelerar por aqui a equipe do Ceará. O Sampaio sai jogando pela meia, de pé em pé. Tenta ligação, sobe ali Luiz Otávio. Gabriel Dias fica com a bola, vem trazendo um vozão para o ataque. Vina pisa na bola, segura, abre para Steve Mendonça. Tem Kleber pela meia, pode ser um grande lance. Tentou ajeitar por aqui. Rasga a zaga do Sampaio. Joanderson divide lá em cima, Charles está na sobra. Sobrou para Vina, pode ser um grande lance. Ele vai bater para o gol. Explode em cima da marcação. Saulo Mineiro cruzou lá dentro, olha o gol. Salvo o goleirão. Grande defesa do Mota. É pressão do Ceará. O Sampaio vai se defendendo. Charles segurou, belo tapa, teve falta. Falta e falta perigosa. Falta para a equipe do Ceará. 42 minutos de partida, por enquanto 0-0. Bruno Pacheco se apresentou, mas o Vina chegou para ali e falou: Tinha comigo que essa daqui é caixa. Vem Vina na cobrança. 42 minutos. Vina correu, bateu pro gol, desvio na barreira. Toca na barreira e é escanteio. Vai todo mundo para dentro da área. É pressão do Ceará. Vem Bruno Pacheco na cobrança, ele mandou na medida, fechou Gabriel Dias na trave. Olha o Ceará, rasga a zaga do Sampaio.
O Sampaio Corrêa vai se segurando por aqui. Vem a bola tocando no travessão. O Costa na sequência. É mais um escanteio. Vai pintar a bola lá dentro. Vamos ver essa cobrança. Bruno Pacheco mandou na medida. Subiu Vina. A bola no meio. Corta a Mota no rebote. Insiste por ali Charles. Não desiste. Pressão do Ceará. E a arbitragem aponta final. É isso aí, galera. Final de primeiro tempo. Por enquanto. Por enquanto 0-0. E é isso aí, pessoal, e o Sampaio Corrêa já saiu jogando, bola rolando por aqui. Mais 45 minutos para a gente conhecer o classificado à semifinal. Se termina empatada a decisão nos pênaltis. Olha o Sampaio dentro da área, tentou a batida. Eloir dividiu ali na sequência, Ferreira tá com a sobra, abriu na esquerda para Marlon, vai cruzar na medida. Olha o gol, para fora! Grande chance da equipe do Sampaio Corrêa. E já parte para cima, em busca de fazer o primeiro gol. Aí o cruzamento lá da esquerda. E a batida para fora. Vem Richard, estoura lá para frente. Tenta alteração no Ceará, saiu o Kleber. Entrou Felipe Vizeu. Vem trabalhando o Sampaio, o Joanderson, o Jefinho. O Anderson tá com ela. Tem a movimentação pela meia. Chega firme Vina por aqui na cobertura e faz o corte. Toca para Steve Mendonça. Tenta acelerar aqui pela ponta esquerda. Aí o lateral do Sampaio não chegou de brincadeira. Fez o corte. Vem Vina na cobrança. Vai mandar essa bola lá dentro da área. Mandou no perigo. A zaga do Sampaio. E tenta encaixar por aí um contra-ataque. Quem sabe o gol na classificação. João Anderson domina, toca na meia. Intercepta bem por ali a cobertura do Ceará. Que vem trabalhando. Charles tocou para Vizeu. Chega a final marcação. Steve Mendonça. Ele pisa na bola, dá o giro. Tem a marcação em cima. Toca atrás para Charles. Charles tenta o lançamento. Abriu na esquerda. Bruno Pacheco se esforça, mas não conseguiu salvar. E é apenas tiro de meta. Aí saindo Saulo Mineiro e entrando o Rick na equipe do Ceará. André Luiz vai para Paulo Sérgio. Faz abertura na direita. Rony tenta sequência, explode ali em cima do jogador do Ceará e a lateral aqui pela direita. Rony tocou para Dudu Santos. Ele segura, tenta avançar. Tá para trás. André Luiz vem trabalhando bem a equipe do Sampaio. Jefinho abriu para Marlon na esquerda. É só caprichar no cruzamento na medida. Mandou nas mãos do goleirão Richard. E o Ceará tem pressa. O tempo vai passando. O relógio já aponta aí 72 minutos de partida. Por enquanto 0-0. Em caso de empate é decisão nos pênaltis. A gente conhece aí quem será o semifinalista. Daqui a pouco a gente fala sobre o chaveamento e também os outros confrontos nessa fase de quartas de final. Eloir tocou, belo tapa. Olha o perigo, vem avançando. Batida pro gol, salva Richard. Salva o goleirão do Ceará. Grande defesa. O Sampaio chega com perigo. Aí a batida pro gol. Espalma Richard e é escanteio. Vai pintar a cobrança dentro da área. Vem Paulo Sérgio, cruzou na medida. Cabeçada pro gol. Aí sobrar o rebote, Felipe Vizeu. Volta ali para dar uma força. Corta do jeito que dá. 77 minutos. Por enquanto 0-0. Dudu dominou, segurou, devolveu para Rony. Vai cruzar lá dentro na medida. Olha o voleio. Aí forçou demais. Apenas tiro de meta. Tiro de meta para a equipe do Ceará. Vem Richard na cobrança. Aí chutes a gol. 6-4 para a equipe do Ceará. O tempo vai passando. Por enquanto nada de gols. Por aqui no Castelão. Jefinho devolve para Dudu. Ele pisa na bola. Dá um giro. Procura espaço. Tá difícil. Então tapa na meia. Sobrou para Felipe Vizeu. Olha a descida do Ceará com o Rick. Ele domina. Segura. Tentou a inversão.
Tá bem ali a zaga do Sampaio. 85 minutos. É a hora da verdade. Por enquanto 0-0, nada de gols. Vem avançando bem o Sampaio. Belo tapa, quem sabe pro gol da classificação. Espalma, Richard. Vai pegando tudo e mais um pouco o goleirão do Ceará. Aí a bela jogada do Sampaio Correia. O tapa na medida. O chute forte. É escanteio aqui pela direita. Vai pintar cruzamento na medida. Vem Paulo Sérgio, cruzou lá dentro. Fechou André Luiz, olha o gol. A bola passa por todo mundo. É o último lance. Domina Eloir, toca atrás. Procura espaço, Ferreira, tá difícil para ele. Ele protegeu bem, deu um tapa na meia. Intercepta ali na sequência. Oliveira. O Ceará tenta o último lance. A arbitragem aponta 4 minutos de acréscimo. Rasga a zaga do Sampaio do jeito que dá. E a arbitragem aponta a final. É isso aí, galera. Fim de papo por aqui. Ceará 0, Sampaio Correia também 0. E vamos para a decisão nos pênaltis. É decisão nos pênaltis. Vale vaga na semifinal da Copa do Nordeste 2021. O Ceará que está invicto na competição. Foram aí 9 jogos, 4 vitórias e 5 empates. O Sampaio chegou ao seu 6º empate na competição. Se virem, crianças. Vem na cobrança o Ceará. Correu Mendonça, batida pro gol. Gol do Ceará. O Ceará sai na frente, faz o primeiro. Agora é a vez do Sampaio Correia. Tem Richard no gol. Correu, bateu pro gol. Gol do Sampaio. Tudo igual por aqui no Castelão. O Ceará vem para a segunda batida. Gol do Ceará. 2-1. Agora é a vez do Sampaio. Para deixar tudo igual. Correu, bateu pro gol. É, goleiro de um lado, bola do outro. O Sampaio deixa tudo igual por aqui. Por enquanto 100% os dois times. Vem na cobrança o Ceará. Batida, espalma Mota. Espalma Mota e é escanteio. Agora é com o Richard. Agora é o Sampaio. Para fazer o terceiro, a batida. Gol do Sampaio Correia. O Sampaio sai na frente. Abre vantagem. A atenção tá na conta do Ceará. Espalma Mota. Vai virando herói. E agora é o seguinte: se o Sampaio fizer, acabou. Se o Sampaio Correia fizer, elimina o atual campeão da Copa do Nordeste. Correu, bateu, pro gol. Gol! E o Sampaio Correia está na semifinal da Copa do Nordeste 2021. É festa na Bolívia querida. Foi nos pênaltis, 100%. 4 cobranças, 4 gols e 2 defesas do Mota na conta. É isso aí, pessoal. É a Copa do Nordeste que vai ter emoção de sobra para vocês aqui no canal. Além do Ceará e Sampaio Correia, também teremos Vitória e Altos, Fortaleza e CSA, Bahia e CRB e muito mais. Beleza? Tamo junto, galera. Muito obrigado por aqui. Todos os jogos da Copa do Nordeste. Esse final de semana ainda teremos aí outros estaduais. E semana que vem, fique ligado, hein? Ceará na Copa Sul-Americana, além de Libertadores e muito mais. Forte abraço a cada um de vocês. Fique ligado por aqui. Canal Rodrigo M8 aqui. O melhor time é o seu.